Vá, Levi, chega de ensaiar, ok? Tu precisas de mais método de representação, ok? Isto vai centrar-te. Agora cresce. Uau! Acho que está a resultar. Ah! Levi, trouxe um balde com meias. Estão lavadas. Levi, ambos sabemos a resposta. Pegas na meia e atiras ao ar. E quando a meia subir, a tua voz sobe. Uf! A peste caia em vossas casas! Ok, e para terminar, dicção. Ando com medo de experimentar uma. Às vezes, quando estou estressado, não consigo desligá-la. Bem, é o Shakespeare. Como é que é suposto soar? Velho e importante, o teu entusiasmo. Muito à frente, jovem! Talvez um pouco menos velho, ok? Muito bem, senhor. A do teu pai é boa? Então imita-o. Ora, muitos belos dias! Foi perfeito, amigo. Foi fantástico. Fica aí a ensaiar. Eu vou buscar um copo d'água. Ora, muitos belos dias! Desculpa, ele acha que o pai dele fala assim? Bem, mas o pai dele falava assim quando ele o foi visitar à prisão. Não é tão largo como a porta da igreja, nem tão fundo como um poço! Aquilo era Shakespeare? Eu já nem sei distinguir. Continua a divertir-te com A Raven Voltou no Disney Channel.